Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bom, aqui vou mostrar para vocês o marzinho de Rabir, ou Robir, não sei como se pronuncia. Sei que no mapinha está transliterado como R-A-B-I-G-H, ok? Gostaria de saudar o pessoal, né, e dizer que eu vou tentar fazer esse canal aqui virar um canal, esses canais aí doido, mostrando viagens, mostrando vários lugares, né, que tem muita gente, tem aquele viajando pelo mundo, blá blá blá. Eu lembro que eu vi um cara, eu falei, ai não, porque aqui é um país islâmico, meu Deus, vão cortar nossa cabeça e blá blá blá. E agora eu vou falar dentro da percepção de um muçulmano, né? Ó, vou falar pra você, a Arábia Saudita é uma uva, é um luxo, tá? É um luxo. Então, eu vou dar uma ideia aqui. Tem um negócio aqui que a gente compra durante o dia, aqui no início do dia. Aguinha mineral, né? Tem umas que são bem legais, que ela tem pH 8, né? Pra quem não sabe, o pH do sangue é entre 7.35 e 7.55. Então é igual uma água. Você vai misturando tinta, ela vai ficando mais pintada, vamos dizer, né? Vai mudando a cor. E a mesma forma, se você for colocando água ali transbordando, vai limpar, tá ok? Da mesma forma, nosso sangue. Então, quanto maior o pH da água, melhor para nós. Não deveríamos jamais beber algo com pH menos de 7.55. Né? Refrigerante, para você ter uma ideia, é 2,50. Então não deveríamos beber essas coisas. Mas aqui a aguinha dessa daqui, 50 centavos aqui, ó, meio real, né? Eles chamam. Que hoje a cotação com dólar tá parecida com do real. Aliás, o real tá parecido com daqui, porque o daqui é fixo, 3,75. Não tem essa frescura flutuante, especulação, blá blá blá, que não existe essas paradas não. Então tem aqui 50 centavos, então com um real praticamente, um real e 10 mais ou menos, você tem duas garrafinhas d'água dessa daqui, você teria 600 ml com um real do Brasil, tá? Tem biscoitinho aqui também, tá tudo baratinho, que a gente pega isso de manhã, pra gente não precisar ficar saindo, almoçando, e depois quando a gente termina o trabalho, a gente senta, come sossegado. Aqui é outro ritmo, tá? Isso dentro da minha profissão, tá? Que é hidrografia e topografia. Beleza? Falando nisso, dá pra ver que o meu rosto tá arrebentado, né? Isso aí foi ontem, com camiseta. Ontem e anteontem. Camiseta manga curta, né? E o sol rachou. Mas rachou. Pegou bonito. Aí queimou meu braço. Olha, se eu mostrar, vocês vão chorar. Tá preto, tá ligado? Então tu vê aqui, o pescoço ainda tá cor natural. E isso daqui é naturalmente queimado, tá? Isso daqui não é nada. Se você ver o braço, minha mão, ó, tá inchada aqui. Se você ver o meu braço, você vai chorar, vai ter pena, tá? Então assim, minha percepção até agora, cheguei dia final de março agora, né? E uma semana, quase duas semanas, né? Fazer duas semanas depois de amanhã. Minha percepção é o seguinte: é bom de viver aqui. Muçulmano aqui é bom de viver. Imagina só, você tá num lugar onde para todos os lados, onde você vai, assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum, todo canto. Passa uma criança por você, assalamu alaikum, pra você. Entendeu? Não tem como comparar isso aqui com um país não muçulmano. Vou explicar por quê. Não tem como você comparar. Aqui você tá entre os seus. Pra começo de conversa, tá aqui entre os seus, tá? Tá ruim de segurar aqui, minha mão já tá até doendo. Eu não tenho esses apetrechos, né? Aqui onde você vai, a pessoa chega. Que a paz de Deus esteja contigo. Não é legal? Só isso já ganha. Já no Brasil, se você ousar colocar uma toquinha, a minha tá por aqui, ousar parecer um muçulmano, olha, terrorista, te bate, né?
E aí eu vou resumir aqui tantas vezes que já aconteceu comigo, com a minha esposa e com nós dois juntos. Tá? O pessoal querer bater na gente. O pessoal é ignorante, né? Você sabe que o brasileiro médio, ele é boçal. Desculpa, é boçal, brother. Então, vamos lá. Quem não gostou, problema. É só não assistir mais. Aqui é o seguinte. Comida tudo ralado. Começo de conversa. Comida tudo ralado. Eu já digo que a dieta é diferente, cara. Olha só. Eu não sou muito assim desses caras gourmet, não, tá? Não sou muito, não. Mas, por exemplo, cara, minha barriga aqui tá baixando. É incrível. Por quê? Você chega num lugar, você tem lá o falafel. Ah, é um negocinho, uma bolinha com não sei o que, vegetal. Sei lá do que é feito. É vegetal. Mas o negócio tem sabor, cara. Não é um troço chuchu sem gosto, tá ligado? Não tô desprezando a culinária brasileira, não. Porque é ótima, maravilhosa. Eu amo muito. Inclusive, inshallah, ainda vou... juntar todos os ingredientes, vou conseguir fazer em casa uma moqueca capixaba. Inshallah. Muito bom. Mas, tipo assim, é, sei lá, cara, mais prático. Você pega 10 reais. Tá? Tô falando no centro de uma cidade. 10 reais. Você chega lá e fala pro cara, eu quero isso. O cara enche um negócio, bota. Cara, difícil até de carregar. Chega em casa, tu come, sobra. Você tem que guardar para comer depois. Ah, você guarda? Guarda, por quê? Não estraga. Entendeu? Aqui dá gosto. Eu acho que esse pessoal vegano, vegetariano, se viessem para cá, eles iam ficar doido, cara. Porque você não precisa. Não, imagina um vegetariano no Brasil. Eu não sou, tá? Tô só explicando. Um vegetariano no Brasil sofre, é tudo caro, é tudo complicado. Se o cara quiser, sabe, aqui já é mais fácil. Para começo de conversa, você pode ter uma dieta muito melhor. Você tem uma mesquita em cada lugar, não tem lugar que não tenha uma mesquita. A gente veio aqui num lugar onde a gente não conhece para fazer um trabalho, tem a mesquita ali. A gente chegou, pô, deu a hora da oração, fomos lá, fizemos o wudu, banheiro grande, limpo, bonito. Chegamos, aí deu uma volta, tá lá a mesquita. Carpete grande, limpo, carpete mesmo, bom, tá, tapetão bonito, e sempre tem alguém, entendeu? Na estrada tem as mesquitas, como aquelas capelas que a gente via antigamente na estrada do Brasil, tem no Chile, tem, você tem a capelinha, tipo uma capela, né, que é uma mesquita, você chega lá e tá três ou quatro no carro, você já pode fazer o chamado, liga lá os microfones e tal, faz o chamado sem microfone. Você faz todo aquele ritual necessário, entendeu? Sem precisar ter um chefe, sem precisar ter um responsável ali, alguém 24 horas. As pessoas chegam, fazem o que tem que fazer, que elas sabem o que tem que fazer, fazem a sua oração e vão embora. Não tem frescura, entendeu? Você chega numa portaria, você vai entrar num porto, numa empresa, alguma coisa, você chega, ó, vim fazer trabalho pra tal pessoa, tal, isso, aquilo. O cara chega, liga lá dentro, peraí, vou ver. Rapidinho, tudo fácil, cara. Eu não sei porque o pessoal acha tão difícil aqui. Sei lá. Agora, se você quiser procurar boate, bagunça, droga, bebida e prostituição, realmente, aqui não é o bom lugar, não. Inclusive, se você for ver naqueles grupos, né? Brasileiros, na Arábia Saudita, bababá, quase não tem muita coisa. O que tem, às vezes, tem alguém reclamando. Ai, países inóspito. Claro que é inóspito, Fê. Quer andar mostrando tudo, entendeu? Aqui todo mundo anda vestido, ó. Eu tô nisso daqui, não é nem pra, sabe, arabizar. Ah, é arabizar. Olha só, falando em arabizar. Se você quiser arabizar, paquistanar, indiar, entendeu? O que você quiser, kuwaitiar, o problema é teu. Se for pra você se cobrir mais, se for pra você atender melhor as prescrições de Allah subhanahu wa ta'ala, é bom. Eu, particularmente, eu tô com isso daqui porque meu braço tá queimado. E eu, como o chefe falou, vamos, Luiz, vamos pra Duba. É um ou dois dias no máximo. Eu levei pouca roupa, né? E não levei manga comprida. Então essa é a única manga comprida que eu tenho no momento. Entendeu? Mas até que ficou bonito, né? No vídeo tá mais branco do que o normal. Entendeu? Então aqui não tem bicho de sete cabeças, não. Aqui só é ruim pra vagabundo. Cara quiser bagunça, claro, se você for afrontar o governo, você vai ter problema. Você não tem problema aí no Brasil?
Para numa blitz. Para numa blitz. Chega pro policial e fala assim: ô, seu polícia, aqui, aqui é democracia, é ocidental. Como é que é? Sociedade judaico-cristã. Eu quero ver seu documento, quero saber se você é policial também. Você vai ver o que você vai ganhar dele. Afronta o agente do governo aí no Brasil, você vai ver o que vai acontecer com você. Entendeu? Então, tipo, claro que se você for afrontar um governo absolutista, que aqui o cara manda mesmo, tem um rei, ele manda. Agora ele manda o seguinte: eu quero que tenha mesquita em todo canto. Tem mesquita. É ruim para o muçulmano? Não, né? Eu quero que a comida seja toda halal. É ruim para o muçulmano que a comida seja toda halal? Não. Então, o cara vai tomar umas decisões e outras que desagradam. Você acha que, sem comparação, grandes líderes do passado, eles não desagradavam ninguém? Eles desagradavam também, tá? Não defendendo, eu não sou esses malucos, como é que é? Que é, ai meu Deus, os saúdes são uma maravilha do mundo e tal. Olha, maravilha, não sei, mas que tá bom, tá bom. Vou falar pra você, tá? Agora, do Islã perfeito, papapá, eu não sei falar, porque eu mesmo eu não conheço o Islã pra dizer o perfeito que é e o perfeito que não é. Eu sei que pro muçulmano que quiser viver uma vida simples, quiser viver uma vida normal, muçulmano que ele quiser fazer o trabalho dele, cuidar da família dele, orar, ter comida boa para comer, ter um lugar bom. Ele, quando ele quiser viajar ali no hotel, tem lá o tapetinho, o Alcorão, a indicação onde tem, onde está a Meca, tá? Tudo isso ele vai ter aqui, entendeu? Então, para mim, a gente sempre tem a impressão de um lugar, né? Você sempre avalia um lugar de acordo com o que você tinha antes, né? De acordo com o que você conhece no total. E pelo que eu tinha antes, aqui tá ótimo. Alhamdulillah, alhamdulillah. Daqui a pouco toca de novo oração. Não tem frescura, cara. Ó, carrinho. Volta com o carro, vai lá. Eu vou lá, o rapaz tá trabalhando, né? Lá pegando os pontos. Ontem ele ficou só olhando, hoje é minha vez. Pego ele lá, vamos fazer oração. Vamos lá, de carro. Gasolina 1,30. E tá caro, o pessoal tá reclamando, tá? 1,30. Aí chega ali, pega o pessoal, vai lá. Vamos fazer o Udu, bem sossegado. Depois entra na mesquita, ar-condicionado, gelando, bonitinho. Chega ali, faz oração de boa. Faz o Dhikr 33 vezes, Alhamdulillah. 33 vezes, Subhanallah. 33 vezes, Allahu Akbar. Entendeu? Faz seu Dua, bem sossegado. Ninguém vai te encher a paciência. Ai, vamos embora. Não, o cara tá orando, fazendo doar, respeita. Entendeu? Se ele não abusar do direito dele, ninguém vai perturbar ele. Você quer mais o quê? Você quer que eu peça o quê? Tá ok? Então, acho que já tá sossegado disso de mostrar o mar de novo. Já tá bom dessa parte de se é bom, se é ruim, né? Eu achei bom. Ah, mas por que se o cara for homossexual e tal? Homossexual é um nome bonito para sodomita, né? Ou para lésbica, no caso. Se o cara for... Olha, não vem pra cá, não. Eu vi uns... Sabe quando a gente olha assim e a gente vê que o maluco meio... deu uma reboladinha e tal? Né? Pode ser só impressão. Nossos olhos têm muita maldade também, né? Nossos olhos têm muita maldade, tá bom? Mas ali, aquele cara ali no Brasil, o pessoal já ia zoar. Falar, ó, aquilo é enrustido, hein? Aquilo lá tá fingindo. O pessoal é maldoso, né? Aqui ninguém perturba o cara, não. Agora, se ele for pro meio da praça, se agarrar com outro macho se beijando, ele vai ter problema. Tu faz isso? Não vem pra cá. Se vier, não faz isso na rua. Tá bom? Faz escondido. Que se pegar, dá problema. Talvez dê menos problema que em São Paulo, né? Que em São Paulo você não precisa nem estar fazendo nada. Só de você andar assim meio desmunhecando, o pessoal já te mata, já dá facada, tá bom? E é isso, que tem as regrinhas, entendeu? Que é outro sistema. Quem quiser viver no sapatinho, sossegado, aqui é bom. Aqui é bom. Muito bom. Então chega desse assunto, os próximos vídeos vão ser só mostrando os legais, os restaurantes,
as estradas, né? Porque por sinal, eu não vou nem comparar não, vou comparar não, tá bom? Para não ser cruel, né? Eu amo o Brasil, é muito legal. O problema é que ele tá cheio de gente nojenta, tá bom? Xalá, próximo vídeo a gente vai começar a mostrar as facilidades, tá? Restaurantes, mercados e tal. Quem quiser conhecer, tá? Se inscreve aí, pô. O que que custa? Vai aparecer o bagulho aí, tu assiste. Eu, hein? 2 minutos, 3 minutos, 15 minutos, quando enjoar, não importa, ó. Assistindo, ficando 30 segundos assistindo, papaizinho aqui fica feliz, tá bom? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ah, não posso esquecer. Também vou ver aqui como é que é o sistema. Vou ver se eu consigo filmar uma oração aqui, tá bom? Ou o interior de uma mesquita e tal, pra ficar legal, tá bom? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.